tudo isso que você acabou de assistir aqui na BNTV Canal 22, a idealizadora é a nossa querida Ana Paula Bruno. Ana, vamos lá, partindo do começo. Por que Madame G? Como que você teve esse estalo para este nome? Olha, Madame G, ela surgiu através de um sonho do meu esposo. Na verdade, exatamente. Ele que sempre me incentivou a trabalhar para mim, a trabalhar para vocês. Pensei, repensei. Toda gordinha, moderna, quer ser uma madame. Madame G não é só na questão do financeiro. Madame G é valorizando nós, fofinhas. Que linda. Olha, gente, vocês viram só que bacana? Pois é, a Madame G é isso. É a loja que veste você. É uma loja que foi pensada com muito carinho, com muito amor. Ela foi pensada exclusivamente em você. Ana, vamos falar agora um pouco da sua moda, do que você tem aqui na sua loja. O que que você trouxe para as mulheres que estão nos assistindo? O que que é a Madame G? A Madame G, ela é uma loja moderna. É uma loja que ela veste desde o básico até uma roupa para festa. Foi tudo pensado com muito amor, com muito carinho. A Madame G hoje ela está acontecendo e será um sucesso graças a vocês. E é uma moda jovem, ela veste desde a mãe, da filha, da vovó, moderna. Aqui nós vamos trabalhar desde o 40 aos 60. Não é porque é uma gordinha que não tem que estar na moda, não é verdade? Então, você vê, não veste só para mim. Veste você também. Exatamente, gente, porque essa bata que eu tô usando, alguns looks que eu coloquei aqui também, são Madame G e são peças maravilhosas, muito lindas, são peças, como eu já disse, né, o que é legal, gente, você que é um tamanho maior, né, que é uma plus size, você não vai ficar só no básico, só naquilo que você tem que vestir, porque não tem número maior, porque você não tem opção. Aqui, a Ana, a Jo, que vai junto comprar com você, né? As duas, elas pensam no que vocês pensam. Porque, amiga, você é uma plus size lindérrima também. E você sempre sentiu dificuldade em comprar roupa? Sim. Encontrar até encontra, mas é como você disse. Ai, não tem a sua numeração. Por quê? Porque é modinha, porque é moderna. Não tem para gordinho, só para as magrinhas. Não. Aqui vocês não vão ter dificuldade.